Em 1837, após a renúncia do regente Feijó, iniciou-se na Bahia uma rebelião que ficou conhecida como Sabinada, por ter sido liderada pelo médico Francisco Sabino Álvares da Rocha Vieira. Seu objetivo básico era instituir uma república na província enquanto o príncipe herdeiro fosse menor de idade. Conseguindo o apoio da parte do exército baiano, os Sabinos tomaram o poder em Salvador em 7 de novembro de 1837, mas o movimento não empolgou a maioria da população. Muitos fazendeiros que no início haviam apoiado o levante assustaram-se com as declarações feitas pelo governo provisório da província de que os escravos que lutassem ao lado dos rebeldes seriam libertados. Temerosos e considerando a experiência da revolta dos escravos malês em 1835, esses fazendeiros não tardaram em mudar de lado. Deixaram de apoiar o movimento e passaram a ajudar as forças imperiais enviadas para combater os revoltosos. Durante os combates, inúmeras casas de Salvador foram incendiadas e mais de 1000 pessoas morreram. Em março de 1838, a rebelião estava totalmente dominada. Apesar da violenta repressão, os principais líderes do movimento não foram mortos. O médico Francisco Sabino, por exemplo, foi preso e degredado para o Mato Grosso. Diferentemente da cabanagem, uma rebelião popular, e da revolta dos malês, um levante escravo, a Sabinada foi uma rebelião coordenada por homens cultos e de posses da cidade de Salvador. Seu interesse era apenas o de conseguir uma autonomia temporária da província em relação ao Império, para atender aos seus anseios imediatos.